Urge on the story. Enemy assets identified. Capture the bomb or we have taken the bomb. Body. You are the last man standing. Package ready. Oh, que pegou a porra da bomba? 1 minute remaining. Não vou falar que foi. Eu acho que foi o game over. Você é louco, nem três que na bomba. Have the bomb, go! Cruise missile ready to launch! We're out of time! Oh fuck, it's okay, I Nunca que chega! Claro que chega! Vai, fi, você não vai plantar! Aí! Oh, stay hungry! Morro. There's more where that came from! Então, melhor é isso aí! Melhor vai já tá! É isso aí, tá com a racha no muro! Search and destroy! Quem disse que ele queria plantar? O maluco é o bichão, tio! Por isso que ele é do meu clã! É eu e ele no clã! Target identified! Capture the wall with the game! Bomb. Got the recall on station, ready to deploy. Essa granada é maldita.